Rapaziada, fala rapaziada, tudo bem? Eu fiz amizade com esse cara aqui no lobby, tá? Tava jogando, eu fui jogar 99 noites na floresta e eu decidi, né, jogar aqui. Madeira e comida, beleza. Tá, então, ó, eu vou jogar com esse cara porque hoje a gente vai tá jogando, pode ser. E aí, ó, a gente vai estar jogando a atualização do 99 noites na floresta, tá? Beleza? Tá, agora eu vou pegar pé de coelho pra mim ou pra ele, né? Se ele quiser. Ó, já consegui um, cara. Cara, o 99 noites me ama. Ó, peguei um pé... Um pé de coelho. Coelho. Pra tu. Aqui, ó. Aqui, ó. Falou, eu tô no dia. Ele quis dizer valeu, tá, galera? Ele tá com a classe Cyborg, hein, galera? Ele é pro, hein? O maluco é pro. Ai! Pegar isso aqui, ó. Que ele já tem o canhão a laser. Ai, que lagaço. Agora jogando. Bandagem, beleza. Vou trazer essa sucata aqui, ó. Pra bancada. É, galera. Eu andei jogando um pouco. 99 noites e eu já acostumei um pouquinho, tá? Então, né, vai ser fácil. Enfim, galera, eu queria mostrar pra vocês o novo mini bioma, tá? Então é isso hoje. Que lagaço, né? Ele deve estar no lag. Ele deve estar lagado. Mas eu vou trazer bagulho. E já vem um saco bom, cara. É por isso que esse jogo me ama, cara. Cara, esse jogo me ama e eu amo esse jogo. Tá, cara? Não tem discussão. Ó, pega, já fica pegando aqui flores pro mini bioma. Ó. Beleza. Eu andei jogando muito 99 noites na floresta, velho. Joguei muito esse jogo recentemente. Então é isso, né? Ó, já vou polinizar aqui, ó. Beleza, ó. Só pegar flor aqui. Tá? Só pegar flor. Cara, só agora isso apareceu. Sei que tem. O cara cansou do jogo, velho. Eu quero que essa partida tenha um evento do carnaval, entendeu, cara? O evento lá do carnaval era da hora, velho. Já tá nível 3? Ele tá aqui ainda, né? É, ainda tá. Eu achei um cara muito gente boa aqui, né? Yeah. Bom de jogar, né? Sozinho aqui, você sabe exatamente o que fazer, aí não tem gente atrapalhando, que aí tem chance, não tem chance de dar coisa errada, cara. Muito bom, ele tá lá, cara. A criança tá salvando a criança. Tá. Eu vou lá.
Ô, cara, vou pegar lá a comida, tá? Vou pegar as comidas que os bichos dropou. Na verdade, eu vou comer isso aqui, ó. Nossa, cara, ainda sobrou coisa, velho. Ainda sobrou coisa. Ele só pegou a criança, velho. Sumiu, não pegou nem um pouquinho das comidas pra me ajudar, né, velho? Pô, isso é difícil, velho. Tem que pegar comida sozinho, velho. Levar isso aqui, ó. Tá bom, beleza. Tá de boa, ele não fez amizade. Beleza. Nossa, ele tá no bioma vulcânico, cara. Eu vou lá com ele, velho. Não sou doido. Tem que lutear, velho. Tem que lutear. Pegar coisa, velho. Sem ser parafuso. Que parafuso é um lixo. Total. Né? Galera, olha só a belezinha que eu consegui, cara. Olha só a belezinha que eu consegui. Cara, agora eu não passo fome, velho. Mano, o bioma infernal é muito bom, cara. O bioma da lava é o melhor, cara. E ninguém pode discordar disso, velho. Olha essa arma, cara. Ela já faz os negócios cozido pra gente, cara. Comer isso aqui, ó. Soltar tudo aqui, ó. Eu vou pegar madeira, cara. Olha, ele tá lá no bioma. Ele tá no bioma pegando flor, provavelmente. Né, velho? Ó, isso aqui dá a mesma madeira, né, cara? Não é madeira diferente, não, que dá. Ah, não! É uma madeira com uma textura diferente. Ah, mas é a mesma coisa, cara. É a mesma coisa. Ó, é a mesma coisa, cara. É a mesma coisa. Só isso aqui, só melhorar o banco de artesanato não faz mal, cara. Não faz mal. Ah, vai ter o evento dos sapos. Pô, o evento dos sapos é bom também, hein? Nossa, esse evento é muito bom. É, não é tão bom assim não, mas é da hora, cara. Eu vou pegar aqui, ó, tudo. Não vou deixar nada. Ó, o cara já melhorou o banco, velho, de artesanato. Eu vou pegar isso aqui, cara. Eu sou bobo. Produzindo 4 por segundo. Pelo que eu consigo ver, né, cara? Aí o fogo já alcançou 100%, cara. Nossa. Nossa, gasosa, velho. Gasolina. Muito bom. Muito bom, cara. Ó, pegar aqui. Mano, esse cara é muito bom, velho, ó. Ele já tá se prevenindo. Ele já tá colocando um para-raio. E tá se prevenindo das chuvas com raio, velho. Nossa, que cara bom, velho. É, o para-raio é bom, né, velho? Que aí você já tem comida cozida aqui, velho. Esse é o canhão. Que é...
P. Ah, tá gravando. Ah, nossa, nem percebi, velho. Nossa, nem percebi, cara. Tá gravando, velho. Mano, o bom dessa espada aqui, ó. A gente economiza sucata e madeira. Muita madeira a gente economiza, cara, né? Tem aquela estratégia que todo mundo usa, né? De ir lá, pegar, né? O... Né, colocar... Ah, cara. Só que me faltava. Eles não vão me matar, não, cara. Não são sapinhos... Sapinhos betas que vão me matar, não. Na casa do pescador é mostrada, né, velho? A casa do pescador... Ah, cara. A casa do pescador devia ser mostrada nesse evento pra todo mundo, cara. Olha onde o cara tá, velho. Nossa, cara. Um negócio eu morro, velho. Um tapa e eu morro. Mano, se um bicho... Se um bicho espirrar perto de mim, eu morro, velho. Nossa, olha só como essa pula, velho. E uma lança. Tá. Não. De jeito nenhum. Eu vou deixar essa lança aí, tá, cara? Nossa, nem precisou de 2 sítios, velho. Mas cadê o cara, velho? Tá aqui, velho. O cara tá ali. Calma. Ai, meu Deus. Eu quase morri. Eu quase morri. Cara, eu quase... Eu vou pegar esse corpo aqui, velho. Ó, você, ó. Só um hit. Cara, esse lobo veio do nada. Esse... Nossa, ele tem um saco infernal, cara. Me ajuda, cara. Me ajuda. É, pega os itens primeiro, né, cara? Pegar esses itens aqui e aproveitar, né, cara? Não pode jogar nada fora. Ó, vou pegar esse... Até isso aqui, cara. Pera aí, ó. Pegar até isso aqui, principalmente esses caras. Ó, vou pegar isso aqui, eu vou pegar, ó. Ai, ai, ai. Não posso dispensar comida, cara. Eu não posso dispensar comida. Pera aí, ó. Kit médico. Mais um kit médico, cara. Que bom. Não consigo sair, cara. Pegar, yara, yara, yara. Sua amiga eu vou pegar. Yara, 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 yara. Pegar, yara, yara, yara. Amiga eu vou pegar. Yara, yara, yara. Ó. Espada, né?
E eu vou vir aqui, ó. Oh, eu tô com muita coisa já, velho. Nossa, tô com muita coisa. Hashtag, um monte de hashtag. O cara falou palavrão. Aqui, ó. Ah, ele vai voltar. Ele vai ficar off. Ah, tá gravando, cara. Nossa, tá gravando. O cara fez o evento de polinização. Cara, eu não acredito. Mas tudo bem, né, velho? É que nesse jogo, ó, uma parte aqui, ó. Nossa, ele ainda tá fazendo a fortaleza. Cara. Aí vai a próxima. Vai, vamos, vamos. O que foi, cara? Pode sim, cara. Ah, pode. Vamos deixar, né, velho? O cara merece, velho. O cara é muito. O cara tem muita aura, velho. O cara é muita aura, velho. Falou. Valeu. Não sei o ré. Olha, se ele morrer, eu vou reviver, cara. Eu faço tudo por meu amiguinho. Cadê? Onde vai nascer? Ó. Calma. Ó, tem um bicho aqui, ó. Tem um bicho aqui, ó. Então venha. Caiu, caiu, caiu. Vai. Pode abrir, cara. Pode abrir. Pode abrir, cara. Vai, vem aí o que que veio. Peguei uma coisa aqui. Não é uma motosserra. A gente já sabe disso. Eu ganhei um rifle. Ó, vou sair daqui, cara. Vou sair daqui. Nossa, eu tenho muita flor, cara. Eu vou polinizar tudo, cara. Calma aí, ó. Calma, calma. Calma, não quero morrer, não quero morrer. Ó. Ah, então venha. Toma. Nossa, cara. Vem cá, então. Pra você ver se eu não mato você. Seu comédia. Eu vou pegar isso aqui de novo, né? Cara. Eu vou ter que fazer tudo de novo, mas não tem problema, cara. Não tem problema. E o cara tá explorando muito. Ó, vamos fazer aqui, né? Mano, a gente tava mó bem. E aí o cara fez amizade com o Dino Kid, cara. O cara fez amizade, velho. Ai, olha o que tem, cara. A gente vai precisar alimentar ele agora, velho. Pelo menos eu tenho comida infinita. Pelo menos, cara, é extremamente fácil eu pegar comida, cara.
Ó, já peguei tudo isso, cara. Tudo isso. Pelo menos ela... E ela também vai trabalhar pra gente, né, cara? Ah, então tô voltando. Mas, ó... Antes, eu acho que eu vou... Esse aqui, ó. É esse aqui. Pronto. Agora sim. Nossa, que isso? Tá gravando, cara. Eu sempre esqueço de deixar gravando. De pausar. Cara, a gente tá avançando muito, cara. Olha isso. Ele já tá construindo broca de petróleo, velho. Nossa, eu vou lá no lugar onde ele tá de uma criança. Pera. Pera. Nossa, quase que eu peguei na abelha. Então toma essa. Que você vai aprender a me respeitar, cara. Beleza, agora vai. Beleza. Nossa, eu tô com muita coisa, velho. Só deixar acumular e pronto, velho. Em 7 minutos vai reiniciar, cara. Falta pouco, hein, velho. Não falta muito, não. Ó, esse aqui eu já olhei. Ó, ali, ó. Eu vou lá o mais rápido possível, cara. Nossa, olha só. Calma. Ó. Olha só o que eu peguei. Olha só essa belezinha. Mano, eu comprei lá com um comerciante, velho. Esse pote de mel. E quando você joga ele nos inimigos, velho, esse pote paralisa eles por um segundo e ainda causa um dano pequeno pra dar uma ajudada, cara. Nossa, ainda nem dá pra salvar a criança, cara. Pior é que nem dá pra salvar a criança ainda, velho. Mas ó, vou abrir esse baú aqui, ó. Torcer pra vir algo bom. Plot de defesa pra mim tá bom. Kit médico, melhor ainda, cara. Eu achei que ia vir algo ruim, mas na verdade veio algo melhor, cara. Se bem que eu não vou usar muito o kit médico, porque eu gosto de economizar, né? E é meio difícil ter situações críticas nesse jogo, né? É um pouco, não é muito, mas também não é tão... Oh! Nossa, cara. Cara, eu vou explorar mais o bioma bioma vulcânico, né, cara? Pra pegar mais item, cara. Justo por isso. Né, cara? Pra pegar mais item. Ó, aqui, ó.
Deve ter bicho aqui. Sabia, velho. Vai ser bicho novo. Vai. Vem. Ai. Pedro, para. Para. Sai. Ó. Ah. Essa senhora. Mano, esses bichos não me dão paz. Mano. Vai, calma. Peguei. Vem rápido, abre isso aqui. Selvagem. Desculpa, senhora. Ai, nem. Ó, parkour. Pega. Deixa eu ver. Ó, vou vir aqui, ó. E vou vir nessa casa por último, cara. Entra aqui, ó. Ai, ui. Pera. Nossa, encontrei uma das melhores sucatas desse jogo, velho. Ai, tomei. Eu tomei. Tomei legal agora. Morri. Eu tô morto. Morri, cara. Me salva. Me salva. Nossa, cara, aparentemente o cara simplesmente matou o mamute, velho. Que ele não tá aqui. E também ele... né? Ó, o cara já preparou essa... Uou! Foi extremamente lagado e satisfatório ao mesmo tempo. Não tem nada aqui. Vamos voltar pra casa, Ronaldo. Tá, vamos pegar o baú. Galera, infelizmente o vídeo vai ficando por aqui, tá? Mas, pelo menos, né, eu consegui, né, jogar um pouquinho da atualização, né, ó, e mostrar pra vocês, né. Então, o vídeo vai ficando por aqui, né. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like. Se inscreve no canal. E é isso. Tchau.